Boa tarde a todos. É um prazer imenso recebê-los aqui novamente para mais um OSPA Live. Esse programa de música de câmara, de concertos, que nós iniciamos lá no início da pandemia, para poder levar a música da Orquestra Sinfônica de Porto Alegre, dos seus músicos e de convidados, para a casa de vocês. Nesse momento que, infelizmente, ainda não temos a possibilidade de termos público aqui na nossa Casa da OSPA. Esperamos que em breve possamos contar novamente com vocês aqui nos nossos concertos. E hoje nós temos aqui a participação especial de um trio, e é um dia muito especial. No último dia 15, nós tivemos o Dia do Professor. E através de uma parceria da OSPA com a SEDUC, nossa Secretaria de Educação do Estado, hoje o nosso OSPA Live é em homenagem a esses profissionais maravilhosos que todos nós, sempre em algum momento da vida, tivemos a oportunidade de tê-los na nossa formação. Eu vou ler aqui um pequeno texto enviado pela nossa Secretaria de Educação do Estado. A Secretaria de Estado da Educação agradece todos os professores pela dedicação, carinho, afeto e empenho pela educação dos estudantes da rede estadual de ensino. Que o amor lhes mova todos os dias no exercício desta nobre profissão. Parabéns, professor, pelo seu dia. E a melhor forma que a OSPA tem de homenagear esses profissionais é através da música. É como nós sabemos fazer. Então, com vocês, teremos aqui um trio composto por três músicos da Orquestra Sinfônica de Porto Alegre, o Giovanni no violino, o Murilo no violoncelo e o André Carrara no piano. Tenham todos um ótimo concerto. A todos. Hoje nós vamos tocar uma peça de César Guerra Peixe, compositor nascido na cidade de Petrópolis, no Rio de Janeiro, em 1914. Guerra Peixe, além de ser um célebre compositor da nossa música brasileira, ele também foi um professor muito apaixonado pela sala de aula. Por onde passou, seja no Rio, pelas suas andanças pelo Nordeste e no fim da vida no estado de Minas Gerais, ele sempre fundou turmas de composição e harmonia e deixou como legado diversos professores e compositores que contribuem muito para a nossa cultura hoje. Eu, por exemplo, me formei no Rio de Janeiro e tive aula com dois alunos de composição do Guerra Peixe. Hoje nós tocaremos o seu trio para violino, violoncelo e piano, obra que ele composta em 1960 para um concurso de composição na época. A obra tem três movimentos, um allegro, um andante e um vivace, e ela mostra muito das características do fim das composições de Guerra Peixe no fim de sua vida. Então, vocês vão ver muitos dos traços da música nacionalista, música nordestina e até trechos que beiram a tonalidade no segundo movimento. Espero que gostem. Thank you.
Thank you.
Muito bem, muito bem. Que lindo, que lindo, lindo trio. Parabéns. Excelente, excelente. Guerra Peixe, com certeza, é um dos grandes nomes da história da música de concerto aqui no nosso país. Inclusive, guris, nós da OSPA temos um CD gravado lá na década de 90, né? Todo ele com obras do Guerra Peixe. Então, eu queria agradecer ao trio, nossos músicos aqui da Orquestra Sinfônica de Porto Alegre, por essa brilhante apresentação. Bom, agora nós temos um grupo muito especial aqui, que está começando a entrar aqui, já entrou no palco, né? Que é o pessoal da nossa OSPA Jovem. A OSPA Jovem é um projeto que está dentro da nossa Escola de Música da OSPA, que é dirigida pelo nosso colega Diego Grendene. E dentro da escola nós temos o Coro Jovem, nós temos várias atividades. E temos também a nossa OSPA Jovem, que é uma orquestra completa, sinfônica, com mais de 50 integrantes. Hoje, em função até da própria pandemia, nós temos aqui um grupo um pouco menor, que é a nossa Camerata da OSPA Jovem, que vão apresentar para vocês agora três números. As peças sempre são passadas aí, embaixo na sua tela, né? E para este concerto, nós temos então o nosso colega da Orquestra Sinfônica de Porto Alegre, que é nosso violinista, compositor, arranjador e que também é o maestro e que coordena a OSPA Jovem aqui no nosso projeto da escola. Então, eu gostaria de chamar ao palco o Arthur Barbosa, que é o regente da nossa OSPA Jovem, e a nossa querida Camerata da OSPA Jovem. Também agradecer muito ao nosso colega Diego Chuk Biazibete, que é nosso, um dos nossos espalas, chefes de naipe dos violoncelos da OSPA, mas que é um multi-instrumentista e que também toca aqui cravo e órgão, terá uma participação especial aqui neste concerto. E também agradecer ao Murilo, que acabou de tocar aqui com o nosso trio, que vai então tocar junto também aqui com o pessoal da nossa Camerata. Muito obrigado. Thank you.
Thank you.
Bravo, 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 Diego, maravilha, lindo, lindo, lindo concerto. Bravo, Arthur, nosso regente da Camerata da OSPA Jovem. Lindo espetáculo, né? Como é importante a gente ter, já que hoje a homenagem é aos professores, eu acho que fica muito bem nós mostrarmos o resultado do trabalho que nós temos na nossa Escola de Música da OSPA, que atende aproximadamente 300 alunos, com ensino gratuito de música. E aí nós temos o resultado, excelente qualidade, lindo trabalho que vocês estão fazendo, que os professores estão fazendo e que os alunos também na nossa Escola de Música da OSPA. Eu queria aqui pedir um favor a vocês que estão nos assistindo. Nós estamos com uma pesquisa de satisfação no nosso site. Estão todos convidados a responder, ela não é extensa, e o objetivo dela é que nós possamos melhorar os nossos serviços e as nossas entregas para vocês. Nós queremos ouvi-los, então vocês podem ir lá no nosso site e responder essa pesquisa para nós. Eu queria agradecer aqui aos nossos patrocinadores, Alibem, Banrisul e Fraport Brasil. Aos nossos apoiadores, Sulgás e Sheraton Porto Alegre Hotel. Atmosfera Produções, que é quem faz a transmissão de áudio e vídeo das nossas lives aqui. Agradecer toda a equipe de produção da OSPA. Agradecer a nossa Secretaria de Educação pela parceria. A nossa Secretaria de Cultura, que é onde a Fundação Orquestra Sinfônica de Porto Alegre está. Nossa Secretaria do Estado do Rio Grande do Sul, que é o mantenedor desta orquestra. E por último, agradecer vocês, o nosso público, que é a razão de estarmos aqui. Contamos com vocês no próximo OSPA Live, sábado, às 17 horas. Muito obrigado.